Aí galerinha, graças a Deus chegamos aqui no Pico da Bandeira aqui, com os amigos Toninho, tá aqui, o Barão. Tem alguma coisa pra falar aí, Barão? Poxa, eu tenho que falar o seguinte, vou completar 73 anos, isso aí foi maravilhoso na minha vida, por isso que eu falo, tem que estar sempre se movimentando, rapaz, não pode parar, e vocês também, hein? A força desses jovens aí pra mim foi maravilhoso. E aí, Toninho? Jovem. Sempre comendo, né, cara? O cara não para de comer. Na Podemos boa. dizer que já acabou a comida, inclusive. Já. Amiga Paola aí também, que veio com a gente aí. Carona. De carona, mas foi uma força legal pra gente também. E é isso aí, galera. Foi fácil, mas valeu a pena, cara.